Olá, seja bem-vindo. Neste vídeo eu vou te ensinar como eu ganhei 20 mil inscritos em 3 meses no YouTube e como eu fiz seis dígitos mensais. O que você vai ver nesse vídeo, em primeiro lugar, como começar o seu canal no YouTube do mesmo jeito que eu comecei. Em segundo, o que eu aprendi fazendo, gravando 110 vídeos. Esse é o vídeo número 111 e como você faz dinheiro usando o YouTube. Aqui embaixo você está vendo. Esse é um print da quantidade de vendas que eu fiz no mês de julho, que é o um mês em questão que eu vou mostrar aqui para você também a quantidade que eu ganhei no próprio YouTube. Isso daqui é a minha principal fonte de renda e dentro do YouTube tem outras fontes de renda. Você vai entender tudo isso nesse vídeo. Eu já queria deixar um disclaimer aqui no começo, tá? Quem me conhece, quem é meu aluno sabe que eu não gosto de ficar focado no dinheiro, quanto tu fez de dinheiro e tudo mais, porque eu acho que isso fomenta um péssimo amor ao dinheiro que não vai te fazer bem. Esses números são só para te mostrar que isso aqui funciona, que isso é um negócio rentável real que você pode ter na internet, no digital e você pode ter isso em um negócio de uma pessoa só, com o modelo one person business, sem uma equipe enorme, sem um monte de trabalho, sem um monte de coisa doida, processo complexo, custo na tua empresa, e você pode acompanhar muito mais na minha playlist sobre one person business que vai estar aqui num card na descrição desse vídeo em algum lugar. Beleza? Então vamos lá, vamos direto ao ponto. Como eu comecei meu canal? Eu vou te explicar aqui a minha pouca experiência com o YouTube, tá? Eu não sou o melhor expert de YouTube. Eu vou te falar o que eu fiz, como eu sempre faço em todos os vídeos. E se o que eu fiz te ajudar, eu espero que, bom, é, te leve para algum lugar muito bom como tem me levado. Eu comecei a levar a sério o meu canal no dia 1 de fevereiro de 2024. Hoje eu estou gravando esse vídeo no dia 6 de agosto de 2024. Se passaram em fevereiro, março, abril, maio, junho, julho. Seis meses completos desde que eu comecei. E nesse tempo eu gravei 110 vídeos. Como eu comecei isso aqui? São cinco passos muito simples que eu segui. Presta atenção, é assim que eu fiz a coisa? É assim que todo mundo recomenda? Pior que não. Só que é assim que eu fiz. Então é assim que eu vou te recomendar. Primeiro ponto foi: eu vou fazer do YouTube o canal onde eu falo do que eu gosto de falar. Dane-se se as pessoas vão ver, se isso vai dar a qualquer tipo de dinheiro. Eu vou usar o YouTube como o lugar para eu me divertir. Eu curto o processo de criar conteúdo. E se você não curte o processo de criar conteúdo, eu acho que esse modelo de negócios não vai te servir, porque você não vai conseguir perseverar nele. Eu gosto disso que eu estou fazendo. Eu gosto de te dar essa aula. Eu gosto de estar tá aqui. Então, eu comecei no YouTube com essa cabeça. Eu vou falar do que eu mais gosto, e não importa o que o algoritmo me diz, o que as pessoas me dizem, ah, se tem que fazer isso, aquilo, aquilo outro. Não, eu vou fazer o que eu gosto. E no meio do caminho, enquanto eu faço. Eu vou estudar sobre isso e eu vou descobrir como pegar o que eu gosto e transformar em algo rentável e, e entrar dentro do jogo de verdade. Eu não vou fazer o contrário. Eu não vou ficar tentando estudar mil e uma coisas, me distraindo parado, porque o que dá resultado é fazer. É assim, ó. não existe você esperar as coisas ficarem perfeitas para você começar. Começar é que é perfeito. O perfeito é começar. Então foi a primeira coisa que eu fiz. E aí o que, que eu tinha na minha cabeça e é o que eu tenho até hoje? Para todos os vídeos que eu fizer, eu vou analisar o feedback de quem realmente assiste. Porque é o seguinte, muita gente vem na internet e quer ficar olhando para número de seguidor, para número de visualizações. Essas coisinhas que elas não te dizem nada, elas só fomentam a tua vaidade. Veja só, não importa que meu vídeo tenha um milhão de visualizações se todas as visualizações têm 30 segundos. Porque os meus vídeos têm 20 minutos, 25 minutos. Se você vê só 30 segundos, cara, me desculpa, tu não gosta do meu vídeo. Tu... Você já está aqui há mais de 30 segundos, então não é o teu caso. Mas quem vê 30 segundos não me interessa. Essa pessoa não está interessada no meu conteúdo. Eu tenho que analisar quem realmente vê. E quem realmente vê? Primeiro, eu olho os comentários. Porque quem comenta no vídeo, inclusive comente no vídeo, eu adoro os comentários. Quem comenta nos vídeos. É porque assistiu mais. Quem comenta nos vídeos é porque gostou do conteúdo. Tem um ou outro hater aí que fala uma besteira ou outra, enfim, tu nem precisa ouvir esses caras. Tu só ouve quem gostou, beleza? E tu vai entendendo quem são essas pessoas, o que elas querem ver, do que elas gostaram no seu vídeo, elas vão te sugerir os próximos vídeos, elas vão te pedir temas. Então eu fico analisando os comentários todos, eu leio todos os comentários. Eu não respondo todos mais hoje porque eu já não consigo mais. Só que eu leio todos, cara, eu respondo o máximo que eu consigo. E a segunda coisa que eu olho é tempo de visualização. Eu tenho vídeos que tem Tempo médio de 5 minutos de visualização e vídeos que têm tempo médio de 8, 9 minutos de visualização. Quer dizer, esses vídeos que têm 9 minutos de média de visualização, eles estão segurando muito mais pessoas ali dentro. Quer dizer, é um tema mais interessante, as pessoas gostaram mais daquele vídeo. E quando eu vejo esse feedback dos comentários e do tempo de visualização, eu consigo ir para o próximo passo, que é o quê? Beleza, eu vou falar mais sobre esses temas. Se as pessoas estão comentando mais nesse vídeo e estão visualizando mais esse vídeo, e não é número de visualização, é tempo de visualização, eu vou fazer mais vídeos sobre este tema. Veja, eu já comecei dos temas que eu gosto de falar. Então. Todos os temas que tem vídeos eu gosto de falar. Então eu já não estou mais indo para um caminho do que eu não gosto, como muita gente faz na internet, que é eu vou falar do que dá dinheiro. Eu vou falar no nicho que dá dinheiro. Cara, esquece essa porcaria, entendeu? Não existe isso. O que dá dinheiro para você é aquilo em que você sabe falar. Se você é bom num assunto que os outros falam que não dá dinheiro, eu posso apostar contigo. Isso vai te dar dinheiro em algum momento. Por quê? Porque o que eu conheço de temas dos mais loucos e que as pessoas fazem muita grana na internet, não está escrito, cara. Então, assim, para de tentar falar do que dá dinheiro. Fala do que você sabe falar. É isso que eu faço. Eu falo do que eu sei e do que eu gosto. Então, dentro de tudo que eu crio, alguns temas vão se destacar. Como? comentário e tempo de visualização e aí eu vou fazer mais vídeos sobre isso como eu já estou afunilando os vídeos em algum momento um desses vídeos ele vai entre aspas viralizar o que é o viralizar viralizar aqui é o seguinte anote porque não é viralizar é assim ó. este vídeo tem um desempenho de todas as métricas acima dos outros ele tem mais visualização mais tempo mais clique mais tudo ele é obviamente melhor que todos os outros a hora que um vídeo desses aparece é o sinal. Opa! Eu vou falar 10 vezes mais desse assunto. Adivinha? Qual o meu vídeo mais visto no canal? O vídeo onde eu explico. Cara, gravei no meu quarto, assim, despretenciosamente esse vídeo. One Person Business. Este modelo de negócios que eu adotei há mais de um ano atrás e que mudou a minha vida, entendeu? Por que mudou a minha vida? Porque me deu meu tempo de volta. Eu parei de virar um cara que fica lá fazendo 200 reuniões por dia, comecei a ter tempo com a minha família, tempo com meus filhos, tempo para ir na igreja, tempo para estudar, tempo para gravar vídeos aqui. Eu não tinha tempo para gravar vídeo antes. Por quê? Porque eu tava em 400 mil reuniões com um monte de gente dentro da minha empresa, entendeu? Cara, o 1% Business mudou minha vida. Eu fiz esse vídeo genuinamente. Ele foi melhor, e aí, opa, vou falar mais sobre esse assunto, as pessoas gostaram, elas querem saber mais, algo que eu já vivo há muito tempo. Então, uma vez que eu afunilei, algum dos vídeos vai disparar na frente de todos os outros, e aí eu afunilo ainda mais. E sempre vão ter esses temas, eu não vou falar só de One Person Business, mas eu vou falar de One Person Business que funciona, e eu vou começar a falar de outros temas para achar os próximos temas que funcionam. Esse é o trabalho do dia a dia, é isso que eu faço no canal. Eu faço um vídeo, eu vi que aquele tema funciona, eu fico nele e eu continuo criando de outros temas para encontrar outros pequenos temas que vão funcionar. Sempre dentro do que eu gosto de falar. E cara, me desculpe botar sempre uns palavrão aqui. Foda-se o algoritmo e o, as, o número de visualizações. Tu tem que te importar com as pessoas. Eu falo do que eu sei e eu falo do que eu gosto, e eu me importo com as pessoas que estão assistindo meus vídeos. E não com as, aquelas que ficaram 15 segundos, 30 segundos, aquelas que não estão nem aí. E não com os caras que vão falar mal de você. Dane-se o cara falar mal de você no comentário, entendeu? Esse cara não vai te ajudar em nada. Ele só quer atrapalhar a tua vida porque provavelmente a dele é uma merda. Geralmente quem fala mal dos outros é porque a vida tá ruim. Então assim, tu tem que rezar por essas pessoas. Só isso. Beleza. É assim que eu comecei. Foi isso que eu aprendi com 110 vídeos até agora. Cara, o meu vídeo número 67 foi o vídeo que disparou na frente dos outros, e a partir dali o canal começou a andar. Beleza. O que eu precisei aprender? Eu precisei aprender três coisas. Primeira, eu precisei aprender SEO. O que é SEO? Search Engine Optimization. O que é isso? Eu vou Organizar o meu vídeo para ele ser encontrado quando as pessoas pesquisarem. Isso não dá resultado hoje. Esse é o resultado do longo prazo. Daqui dois, três anos eu vou começar a colher os frutos deste trabalho. O que fez o canal crescer agora não é isso aqui. Mas se eu não fizer isso daqui, o meu canal vai parar de crescer. Isso é o que eu aprendi sobre o YouTube. Se alguém souber mais que o YouTube do que eu, pode me corrigir nos comentários. Mas eu já falei com gente grande do YouTube e eles me confirmaram que essa é a parada. Agora. Eu não só faço isso, eu aprendi a fazer isso. A gente usa ferramenta para isso aqui, mas eu aprendi outras duas coisas. A primeira, eu tive que aprender como dar uma boa aula. Ou a segunda coisa, né, dentro do número aqui, o ponto número dois. Isso aqui que eu estou fazendo com você. É uma aula. Isso aqui não é um vídeo com um roteirinho para te prender do começo ao fim. Não é o que eu quero aprender. Não é a minha habilidade de ficar tentando criar um roteiro super estruturado que vai te prender do começo ao fim. Tem caras muito melhores do que eu fazendo isso, fazendo vídeos muito bons, mas não é o que eu faço. O que eu gosto é da aula, cara. Então, eu vou ter que aprender como que a minha aula fica melhor. E o feedback de quem tá aqui nos comentários, cara, se comenta aqui agora. O feedback de quem vem aqui falar comigo é de que as aulas estão melhorando. Eles estão gostando dos vídeos, eles estão aprendendo coisas que eles não aprendiam com outras pessoas em outros lugares. Não são coisas que eu inventei. Tá vendo? Eu aprendi essas coisas com alguém. Esse conhecimento não veio da minha cabeça. Olha, o Elton é o gênio do universo. Não. Eu só tô traduzindo ele da forma simples que eu aprendi a entender. Então. Eu estou estudando cada vez mais como fazer a minha aula melhor. É por isso que você vai ver ter uma aula noxa, uma aula nessa ferramenta aqui, eu vou fazendo aulas em lugares diferentes, tá? E terceiro ponto: eu aprendi a criar boas thumbnails. Vamos lá. Você tem que aprender a criar a capa do seu vídeo. Por quê? O jogo do curto prazo envolve esses pontos 2 e 3, que é uma boa aula, porque uma boa aula faz com que as pessoas fiquem no vídeo e elas ficando mais isso aumenta o tempo de visualização. E boa thumbnail, uma boa capa faz com que as pessoas cliquem no vídeo. Se elas não clicarem, elas não assistem. E esses são os dois números que o YouTube analisa para recomendar o teu vídeo. Então o YouTube vai olhar a taxa de cliques no teu vídeo e ele vai olhar o tempo de visualização médio do teu canal. O YouTube te fala isso. Isso está lá dentro da, teu, da tua parte de analytics do canal. Em conteúdo, você vai ver que tem um funilzinho lá e um pontinho de informação onde o YouTube te fala. Para o YouTube recomendar os seus vídeos, você precisa ter uma boa taxa de cliques e você precisa ter um bom tempo de visualização. Isso é o jogo do curto prazo. O meu canal cresceu na recomendação do YouTube até agora. Então o YouTube está recomendando meus vídeos para quem não me conhece. Por quê? Porque as pessoas assistem eles por um bom tempo de visualização e elas clicam bastante nas minhas capas. Isso é o que você tem que aprender. Se você aprender essas três coisas e o seu conteúdo for bom, o seu canal cresce. Se o conteúdo for ruim, nada disso adianta, entendeu? Então, o canal crescer é um sinal que as pessoas estão dando de que o conteúdo é bom, de que tem algo útil e bom para elas. Isso significa que alguma coisa no meu trabalho está sendo bem feita, sacou? Beleza. Mas como que isso vira dinheiro? Olha só que coisa interessante. Está bem pequenininho aqui na tela, tá? Vamos tentar aumentar um pouquinho. O YouTube, eu não gosto de ficar mostrando faturamento. Eu não gosto. Eu prefiro mostrar quantidade de vendas que eu fiz, tá vendo? Julho, mais de mil vendas feitas para 634 novos clientes. Quer dizer, tem lá 400 clientes antigos que já compraram outras coisas. Olha isso daqui. Em julho, o YouTube me pagou R$4.700. Quer dizer que vai ser sempre assim? Não, não quer dizer que vai ser sempre assim. Eu estou te mostrando o um resultado de um mês. É, olha que coisa interessante. Isso é uma renda que ela é, vamos dizer assim, inesperada. Eu faria esse vídeo mesmo que o YouTube me pagasse zero reais. Então, fazer os vídeos é parte do meu trabalho, porque é o conteúdo que faz eu vender as outras coisas. Quais são as outras coisas? Que me geram uma renda muito maior do que o YouTube. Serviços. Nós temos uma área de serviços na empresa. E nessa área de serviços, por exemplo, nós fazemos. Serviço de SEO e criação de thumbnail para YouTube agora. Por quê? Porque as pessoas viram o que eu tô fazendo e quiseram contratar o serviço. Tu pode contratar esse serviço no link na descrição do vídeo. Nós também fazemos, para serviço eu preciso de gente me ajudando. Agora, a minha área, One Person Business, onde a coisa acontece mesmo, tá aqui. Infoprodutos, link de afiliados. Eu tenho o projeto Valor, que é onde eu te ajudo a construir um negócio no modelo One-Person Business. Cara, eu comecei na internet ensinando a ler livros. Os meus primeiros produtos e mentorias que eu tinha eram produtos e mentorias de ler livros. E eu fui crescendo, ensinando a ler livros e depois produtividade. Então, eu cresci, eu construí minha empresa fazendo isso nesse modelo. Em 2023 eu decidi fazer a empresa crescer, contratar um monte de gente. No finalzinho de 2022, isso foi o que acabou com a minha paz, me deu um burnout. Eu falei, opa, eu preciso voltar porque eu fazia e aí eu descobri que existia esse negócio chamado One Person Business. O que eu fazia já era isso. Eu só fui aprender a estruturar isso. Agora eu ensino a estruturar isso. O link do Valor também tá aqui na descrição desse vídeo. É o um projeto onde eu acompanho você pessoalmente. Você e os outros membros do grupo. Para nós construirmos negócios de uma pessoa só. Eu tenho lá dentro. Para você ter uma ideia. Eu tenho gente que vende produto físico dentro do Projeto Valor. Quer dizer, dá para tu vender produto físico no modelo one person business. Eu tenho lá uma moça que vende roupas de bebês, eu tenho um cara que vende cafés. Então, é possível tu construir diversos tipos de negócios no modelo one person business. E o quarto jeito de faturar é com links de afiliado. De vez em quando você vai achar. Eu vou indicar um livro, vai ter um link de afiliado meu da Amazon. Eu vou te indicar, colocar o teu site num bom servidor, que é o mesmo servidor que eu uso, que é a Hostinger, vai ter o meu link de afiliado aqui embaixo. Então, os links de afiliados são mais uma fonte de renda. Essas são quatro das fontes de renda que eu me lembrei de te mostrar. Isso daqui te permite ter muito mais fontes de renda. Por quê? Isso que você tem que entender. Talvez seja a parte principal do vídeo. é O conteúdo é a propaganda. Isso daqui que você está assistindo agora, é ao mesmo tempo a minha propaganda. Olha como a internet é maravilhosa. Eu posso te ensinar algo e você aprender sem me pagar um centavo. Tu já está me dando o teu tempo, eu já te agradeço muito por isso. Então, você já pode aprender coisas sem gastar um centavo. Ao mesmo tempo em que você aprende. Eu estou fazendo propaganda. Então, a minha propaganda ela também é útil e te ajuda. Agora não é mais uma propaganda feita só para vender. Não, eu não espero que todo mundo que assiste aqui compre. Eu não quero que isso aconteça, porque tem gente que não tem mesmo dinheiro para comprar nada que eu tenho para vender. E as pessoas não podem gastar um dinheiro que elas não têm. Então, eu espero que este vídeo sozinho já te ajude. Por quê? Porque tu me deu o teu tempo e agora tu pode Fazer dinheiro a partir de um vídeo em que você não gastou dinheiro. E com esse dinheiro que você fez, aí sim, uma hora você vai poder entrar ou adquirir um infoproduto, ou adquirir um serviço, ou adquirir uma mentoria, uma consultoria, enfim. Então, o YouTube ele se tornou uma das ferramentas principais de propaganda da minha empresa. Por quê? Porque a propaganda aqui ela é de altíssimo valor para o cliente. Para você que está assistindo, isso daqui já pode mudar a tua vida. E esse, essa é a beleza da coisa. Cara, você consegue construir negócios inteiros com uma, duas ou três pessoas dentro da empresa. Essa é a ideia do One Person Business. É que você tem um negócio super enxuto, pouquinha gente. E o YouTube, ele é uma ferramenta sensacional se você... Tiver bom conteúdo, se você tiver o que ensinar. Eu espero que esse vídeo tenha te ajudado. Se você gostou desse vídeo, quer ver mais vídeos sobre YouTube, enfim, sobre como organizar as coisas por aqui, quer aprender com o seu negócio de uma pessoa só, tem um link do Vale na descrição. Deixa um comentário aí também, se inscreve no canal e a gente se vê no próximo. Um grande abraço e até mais.